Bom, aqui é o momento em que os policiais vão fazer a comunicação. Nós estamos aqui ao lado do soldado Pedra, por aqui participou da operação. Soldado Henrique participou da operação. E vou tentar pegar uma palavrinha aqui. O Galete é aquele de lá. Vamos primeiro com o Galete, que estava lá na chácara. Galete, como é que é teu nome, filho? Fábio. Fábio, e aí, você tem alguma coisa a ver? Parece que estava no teu quarto. Não, nada a ver. Não sei nem se é dele, por mim. Eu não sei se colocaram, não posso falar nada. Estava no teu quarto? Tava. Mas você disse para a polícia falou que você disse que não tem nada a ver, que é do teu irmão. Não, não disse que é do meu irmão. Disse que não tem nada a ver, que eu não sabia que ele tinha aquilo. Não sei se colocaram, não sei se... Não partiu de mim aquilo. E se estão fazendo tráfico lá na chácara ou não, você também não tem conhecimento? Não tenho conhecimento, mas não, né? Porque se tá, dá pra ver que tá. Tá. Seu advogado já vem vindo aí, já tá trabalhando, né? Já. Tá aí, o advogado do Galete tá trabalhando. E você, como chama, filho? Marcos Antônio Ferreira Júnior. Como? Marcos Antônio Ferreira Júnior. E aí, você tava lá trabalhando, o que que você tava fazendo? Tinha acabado de chegar, tava ajudando o pintor lá e trouxeram pra cá. Mas você trabalha lá, faz algum serviço lá ou não? Sou pedreiro, trabalho de pedreiro. Como é que é teu nome? Marcos Antônio. E teu apelido? Marquinhos. Marquinhos, né? Então você não tem nada a ver com a história, então? Não, sim. Tá. Tá aí, a palavra dos dois. A gente respeita, né? Soldado Henrique por aqui. Henrique por aqui. Henrique, você estava lá junto com o Cabo Nair, que participou da operação, né? Sim. Os dois negando, né, Henrique? É, como sempre, né, Julião? Eles negam, né? Mas está sempre em local de crime, né? Local onde tem as denúncias aí. E a Polícia Militar está sempre chegando essas denúncias, né? Aí chegou na consequência aí, localizamos uma arma, droga. Todo mundo nega, né? Vamos aguardar agora, né? Isso. E a opinião do delegado, isso, né? Tá aqui, soldado Henrique. Com os dois, aqui na delegacia de polícia, aguardando aí o delegado que vai presidir este inquérito policial aqui na delegacia. Nós vamos passar por aqui, o advogado do rapaz já está por aqui, o advogado limpeza. Vamos mostrar só aqui o arco, sem mostrar a moça aqui, que ela não quer aparecer. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Arma, droga, pente, olha aqui tudo. Bom, doutor Marcelo já comunicado, está por aqui já, recebendo todo o material. Doutor Marcelo Pulo de Paulo, delegado titular aqui da Delegacia de Polícia Civil, recebendo do Cabo Naerta aqui todos os detalhes. O investigador João também acompanhando aqui a ocorrência policial. Os policiais por aqui, o Zacarioto, Cabo Camargo, Cabo Fernando, da Rocan, soldado Pedra, acompanhando aqui. O advogado, o senhor gostaria de falar alguma coisa? O advogado não gostaria de falar. Está aqui, já está trabalhando, doutor Zanirato. Né? Filho de peixe, peixinho é bom, advogado doutor Zanirato, com certeza vai tentar aí fazer alguma coisa para livrar os rapazes aí, ou pelo menos o Galete da cadeia. Repórter Julião Pitbull, direto da Deupol para o Olímpia 24 horas.